E agora nós vamos falar aqui no balanço sobre esporte. Roda a vinheta. Isso é triste chegando aqui no balanço geral porque faleceu domingo em Cuiabá, o ex-lateral do Dom Bosco, Serginho, vítima de câncer. O ex-jogador e treinador fez parte da famosa Academia da Colina Iluminada. Oliveira Júnior Conversou com alguns amigos que contam um pouco da trajetória dele e nós vamos conferir a seguir. A Academia Alves Celeste está desfalcada. Lateral direito de uma verdadeira seleção, montada no Dom Bosco nos anos de 1977 e 78, Sérgio Nestor Basso começou a carreira em Campinas e veio para o Leão no time que ficou conhecido como a Academia. Pelo estilo clássico de um elenco recheado de craques do gol à ponta esquerda. Além de um grande talento, o Serginho era muito querido pelo jeito alegre e seu profissionalismo dentro e fora de campo. Trabalhou também como técnico em outras equipes e comandou por anos a escolinha de futebol da ABB, onde ajudou a formar centenas de atletas. Segundo familiares e amigos, em janeiro deste ano, quando estava desmontando a decoração de Natal, Serginho sentiu-se mal. Foi consultar o um médico e descobriu a doença. Iniciou o tratamento de fevereiro, não resistiu. Foi internado esta semana na UTI do Hospital do Câncer e faleceu na madrugada de domingo. Amigos e parentes despediram-se de Serginho, lembrando a amizade e o legado deixados por ele. O Serginho tem uma história muito boa, além de a história dele, a pessoa dele, né, Oliveira? Ele era uma pessoa que você não via ele falar mal, você não via ele queixar. É Um cara sempre alto astral, a gente, a gente, todo lugar que você ia, as pessoas queriam que o Serginho participava. Porque ele era uma pessoa assim que, que alegrava todo mundo. Uma pessoa que deixou um legado muito interessante para nós, de formação, de amizade e de simpatia. Você nunca viu o Serginho... É de rosto fechado, sempre alegre, sempre esbanjando, é alegria. Então a gente sabe que uma hora chega, mas a gente nunca está preparado para isso. Né? E a bebê está todo mundo lá consternado, no clube porque foi um trabalhou muitos anos conosco na escolinha, profissional de educação física, gabaritado, né? E além de um jogador de futebol que foi reconhecido. Né? Então, mas aí, acima de tudo, o que eu falo é, é pela amizade que a gente tinha. Eu era muito amigo dele. Eu tô muito, muito, muito abalado. Aos 72 anos, Serginho deixa a esposa e três filhos: Breno, Enzo e Robson, e uma colina mais iluminada do que nunca.